Foca, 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 focou. Não focou. Focou. E aí meus queridos, tudo bem com vocês? Aqui é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje tem um uma unboxing, velho. O cara, o Patife ele é assim, né? Ele primeiro ele quer matar o canal dele fazendo uma série de jogo do começo ao fim. Com 80 mil views em dois dias. Ok. Aí você fala, burro. Mas ele falou que vai voltar e tal. Aí no segundo dia ele faz o unboxing. <laughs> É um imbecil, né? Sejam bem-vindos ao canal do youtuber mais imbecil do mundo. Espero que vocês gostem aí da de porque eu gosto muito de vocês. E o vídeo de hoje vai ser um unboxing porque ah, esse é o controle mais bonito que eu, já, que eu já vi. É sério. Pelo menos oficialmente falando, porque tem um controle meu personalizado. Mas, mas ainda assim, esse controle é uma parada de maluco. Eu só não abri ainda, tô na casa, né? Espero abrir junto. Aqui está o unboxing hoje, vai ser desse controle de Xbox. E já fica a pergunta, né? Você, amiguinho. Vocês colecionam alguma coisa de games? Me deixa saber aí nos comentários, tá lacrado, tá? Só mostrar pra vocês aqui, ó. A cara a gente vai abrir juntos. Eu quero mostrar esse Man, é muito lindo. Ele é, ele é muito, muito lindo. E muito obrigado, Microsoft, que vocês mandaram, né? Foi a Microsoft que mandou. Porque, né, vocês lembram quando saiu o Sea of Thieves, eu tava com full hype pro jogo. E, e, e ainda estou full hype pro jogo. Na verdade, eu só tô esperando. Mais coisas pra acontecer. A gente chegou, jogou, jogou, a gente fez tudo que tinha que fazer. E aí acabou o que tinha que fazer. E a gente ficou, mano, a gente vai só upar? Não. Então a gente vai esperar atualizações pra voltar com o Sea of E muita gente pergunta que a série de Sea of Thieves era muito legal, né? O, o vídeo do Kraken tá com 400 e poucas mil visualizações. É insano, jovens. Então muito obrigado a todos vocês. E deixa. Mano, abrir, Tá, tá indo. Tá, tá difícil aqui, ó. Tá abrindo aqui, ó. gente que tinha comprado assim, ó. Mas muito obrigado, Microsoft, pelo presente. Foram poucos mandados aqui pro Brasil, né? Só pra galera que jogou fortemente o jogo aí no começo. E muito obrigado, fiquei muito feliz em receber. Mano, já abri, era um lacrezinho só, ó. ó e daqui a gente já tá. Nossa, olha como ele já vem aqui, ó. Nossa, que coisa bonita, já fez... Olha esse controle, mano. Beleza, a gente puxa ele aqui. Nossa, que delícia. Ai, vem com pilhazinhas. Ok, isso é importante. Eu preciso comprar aqueles. A bateria, inclusive. Mano, então vamos começar. Eu vou botar aqui, ó. A gente vai torcer pro foco funcionar. Funciona foco? Funciona foco? Foi quase. Vocês ele quase vê? Não, não é eu, eu confio em você. Eu confio, eu confio em você, GH5. Você vai funcionar. Vamos que eu me aproximar aqui, ó. Aperto aqui assim, ó. Ô, garoto, aí sim, né? Ele tá, meio, ele tá meio cheio de areia. Eu acho que é porque, né? Veio direto das praias piratas. Mano, de primeiro olhando para trás, eu já chamo atenção, né? O fato de tá desenhadinho aqui na tampinha, mas o que chama muita atenção é os os triggers. Nossa, tá muito cheio de pelinhos, né? Cheio de coisa. Nossa, tudo bem. Mas olha isso, o bagulho tem um RT dourado, velho. Mano do céu. E olha, eu tava falando sobre coleção. O microfone tá no meu sovaco aqui. Eu tava falando sobre sobre coleção, porque eu involuntariamente coleciono controles de Xbox. Tá, Eu tenho o, o branco com dourado, eu tenho o Elite, eu tenho o preto normal, eu tenho o Day One, eu tenho esse aqui agora. Tem um monte de controle, e eu gosto muito do controle do Xbox. E o Xbox, sei que vezes isso, eu tô fazendo esse monte de merchan de graça, né? Mas eu gosto muito, gosto muito mesmo. Tanto que é, quando a Sony anunciou que os caras iam. Ó, oh, vocês sabem que não tô sendo pago porque eu tô falando da PlayStation. Mas quando a PlayStation começou a anunciar os controles Pro do, do Play 4 são iguais do Xbox, a galera começou a tirar as aqui. eu só fiquei feliz. Porque esse controle do Xbox é maravilhoso. Ele é muito bom. E eu já tô mostrando pra vocês e a gente só vai mostrar em detalhes. E mano, é muito bom esse controle. Então, por mim, que todos os controles têm esse formato. O do Wii U, ele tem um formato parecido, mas não é tão bom. Porque a Nintendo, a Nintendo Ah, só faz o controle e tal. Mas o, a Microsoft, nesse ponto, é um negócio assim que não dá para falar. É coisa de louco. Deixa eu voltar o foco pro controle, porque aqui hoje eu sou de menos. Só pra mostrar pra vocês mesmo. Nem sei se veio pro Brasil esse controle. Mas, mano, vale muito É muito lindo. Nossa, ele é muito lindo. Sério, vamos de novo. Ó, triga, foca. Então, vambora. Uh, tá meio suzinho, não sei por quê. Bom, analógico de padrão, né? Bem gostosinho, mas o, o fundo dele é perolado e a frente dele é fosca. Isso dá um efeito bem legal. Uh, os tons de verde com roxo, né? É temático do seu ativos, então acho que combina muito. A areia, né? A ideia de, de desgastado, ó. a gente coloca contra-luz aqui, ó. Dá pra ver que a textura dele é diferente. Inclusive a textura aqui atrás também. Nessa partezinha escura aqui, ó. Ela é bem diferente, ela é mais gripezinha, né? Aí, obviamente, dente tudo é padrãozão, básico. Não tem muito aqui mexer o que falar. Deixando o som bem alto, assim, pra vocês sentirem o, a, o movimento do bagulho. O digitalzinho mais coloridinho. Olha o meio de caveira que coisa bonita. E o botão. Será que consigo? Você... Vamos ligar ele? Deixa eu ligar. Eu quero ver. Ah, tem mais coisa na caixa também. Vamos ver como é que acende isso aqui. Vai ser meu controle xodó. Eu provavelmente vou usar ele agora no... pra jogar. E... No Xbox, né? Eu, eu achei ele muito lindo. A hora que eu vi isso aqui eu fiquei maluco. Eu falei, mano... você tá louco, mano. Aproveita e também manda nos comentários se vocês gostam de... Eu não sei colocar pilha, gente. O menuzinho aqui. O menuzinho aqui, beleza. Aqui o outro é o maisinho. Que é assim então que encaixa. Beleza. É que as pilhas. Manda nos comentários se vocês querem um box de coisa interessante. Eu tô indo pra gringa logo menos, pros Estados Unidos. E aqui eu liguei. Cor padrão. Podia ser uma cor diferente, né? Podia ser um verdinho, mas ainda assim é bem bonito, ó. Olha isso. Ah, olha, aqui não dá. Não tava dando pra ver direito. Olha aqui, ó. Tem a, uma. Como é que é um, comp, um compass, uma bússola, né? Norte, Sul e W. Olha, oh, é muito da hora, velho. Isso aqui é o, é o detalhe massa desse negócio. Olha aqui. Coisa bonita! Pegada mesma coisa, funcionalidade mesma coisa. Mas eu tô aproveitando esse vídeo pra falar duas coisas. Menor um, vocês querem mais unboxing? Vocês gostam? Coisas interessantes? Eu tô indo pros Estados Unidos, vou comprar algumas coisinhas. Pode ser que eu traga unboxing se vocês quiserem ou se não. Sei que vocês gostam, de tipo, de unboxing de celular. Vocês gostam de unboxing de. Sei lá, eu não sei. Mandem nos comentários que tipo de unboxing você assiste, tá? Eu gosto de unboxing de câmera, por exemplo. Eu assisto muito. É meio imbecil, então eu assisto muito, muito. Eu adoro unboxing de câmera, é um dos meus tesões. Então manda aí nos comentários se vocês gostam de unboxings, quero saber. E se vocês colecionam alguma coisa também, porque, como eu falei, involuntariamente estou colecionando controles de Xbox, e esse é o mais bonito. Então é isso, muito obrigado vocês que assistiram até aqui. O canal está voltando aos normais, eu estou voltando ao ritmo, pós-God of War. É isso, um beijo, tamo junto, até a próxima e tchau.